Olá, guerreiros e guerreiras, bom dia, boa tarde, boa noite. De onde quer que vocês estejam conectados conosco, aqui através do nosso Facebook, da nossa fanpage PRG Madeira. Boa noite, Renata Cavalcante. Boa noite, Daniela dos Santos, Walter do Carmo. Já estivemos juntos hoje pela manhã. Pela manhã eu consegui fazer 6 quilômetros de caminhada nessa nossa maratona, hashtag Bora Reagir. E agora, vamos para a segunda etapa, né? Parado ninguém consegue nada. Então, aproveitando essa tarde linda que está aqui em São Paulo, e eu ainda estou com fôlego, falei, não, vou me superar hoje. Quero dividir um negócio com vocês, que hoje eu fiquei muito feliz pela manhã, que, poxa, lembra que eu disse pra vocês que eu não tava conseguindo nem andar direito, né? Subi na balança, me desesperei, aí recebi uma direção e tô seguindo ela. Hoje, cara, hoje eu corri, hoje pela manhã, aqui, ó, tá vendo essa pista? Eu consegui correr. Você talvez diga assim, pô, mas uma coisa tão simples, Pastor Jean. Simples pra você. Pra mim foi superação, foi desafio, foi desafiador e eu consegui. Fiquei muito feliz, muito mesmo. Agora a minha pergunta para a gente começar o nosso bate-papo. E você? Tá comigo? Bora reagir? Bora reagir? Ou vai passar o resto dos 6 meses até o final do ano só reclamando, dizendo que a culpa é do Bolsonaro, que a culpa é do Dória, a culpa é do Crivella, do Bispo Crivella, a culpa é do Witzel, é do Bruno Covas. E aí? Vai ficar o tempo todo transferindo culpa? Que a culpa é do Congresso, é do Senado, é do STF? Meu amigo, Deus te deu capacidade para que você, eu, todos nós, pudéssemos mudar o conceito da nossa vida. Deus te deu poder. Eis aí que vos dei poder. É isso que está escrito. Você e eu temos poder para mudar a nossa vida. Nós temos o poder para resolver a nossa situação. Está difícil? Eu sei. Não está fácil. Cada um enfrenta a sua guerra. Cada um enfrenta a sua dificuldade. Ou as suas dificuldades, mas todos nós somos recheados de capacidade. Agora, você é uma pessoa talentosa, você é uma pessoa capaz, você é uma pessoa escolhida por Deus, então por que muitas das vezes você talvez não consiga avançar na sua vida? Antes de eu falar isso, se você está comigo aqui, aperta o botãozinho do coração. Manda coração aqui pra gente, pra saber que nessa caminhada eu não tô sozinho. E se você, por favor, puder apertar também o botão do compartilhar, que aí os seus amigos, aqueles que seguem você, eles terão a oportunidade de participar conosco desse bate-papo da nossa maratona, hashtag Bora Reagir. Fausto José, boa noite, pastor. Estou tão triste e peço, por favor, que orem por mim. Então, como Fausto pediu oração, todos vocês, todos nós, vamos orar por ele, tá? Mas Fausto, fica comigo aqui, que eu vou te passar uma direção. Jorge Fonseca, esse é meu herói, grande homem de Deus. Muito obrigado pelo carinho e pela sua consideração, Jorge. A Stephanie Gatz está aqui também, Rodrigues Leandro, várias pessoas chegando, Marquinhos Pavone, seja bem-vindo. Compartilha aí, Marcelo Drago,
Josiane, Kathleen, Daniela. Compartilha aí, por favor, pessoal. Vamos lá. Se você está comigo e vai ficar esses minutos aqui com a gente, escreve aqui embaixo, hashtag bora reagir. Hashtag bora reagir. Só para eu saber se você está disposto mesmo. Agora vamos lá, vamos bater uma real. Vamos pensar aqui agora. Independente dos seus problemas, tá? Não fique olhando para eles. Eu estou olhando agora para você, o ser que você é. Deus te capacitou. Deus te deu fôlego de vida, te deu inteligência e te deu a palavra dele. Ele nos deu o nome dele, que você pode chamar. Eu estou com um pequeno problema aqui de conexão. Marcos Vinícius Lobo, meu amigo, presidente da Confederação Brasileira de Xadrez Escolar e presidente do CEBEM, o Centro Brasileiro de Esportes da Mente. Eu preciso saber, Marcos, se o meu áudio e meu vídeo, eles estão chegando ou ele está travando. Porque tem horas que, para mim aqui, diz que a conexão está baixa, fraca ou até cai. Se vocês puderem, por favor, me passar, Josiane. Pensa comigo. Se você é tão capaz, se Deus te capacitou, se você tem todas as condições para ir adiante, para ultrapassar as barreiras, quebrar recordes, porque muitas das vezes a vida desse tipo de pessoa não consegue sair do lugar, ela não vai para frente, ela não avança, ela continua parada, estagnada. Ela está igual o cabelo, igual o rabo de cavalo. Está crescendo para baixo. Eu vou te falar o que, que é. Medo. O que tem de pessoas que são talentosas, super capazes, pessoas que têm dons, mas muitas delas, com todas as condições que ela possui, ela tem medo. Principalmente de fazer alguma coisa diferente. Entenda aqui, queridos, tudo que é novo, tudo que é diferente, vai trazer uma certa insegurança para nós. Porque o ser humano está acostumado, com comodidades, tudo aquilo que é muito mais fácil. Sabe, ninguém quer pagar preço. Quase ninguém quer. Na verdade, seria muito bom se tudo viesse de mãos beijadas, se a gente não tivesse que fazer nada, ficássemos sentados em casa e as coisas fossem acontecendo naturalmente, né? Mas não é assim, porque a regra natural da vida é a seguinte: tudo aquilo que o homem plantar, isso ceifará. O problema é que tem muitas pessoas que querem ceifar, querem colher, mas não estão dispostas a plantar. E muitas não plantam, não só porque são preguiçosas, ou não porque sejam preguiçosas, tá? Tem muita gente que não é preguiçosa. Ela só não planta porque ela tem medo. Você lembra a parábola dos talentos? Vamos pensar aqui. Eram três homens, cheios de capacidade. Todos serviam o mesmo Senhor. E a cada um foi dado um talento segundo a sua capacidade. Deus não vai requerer de você o que você não pode fazer. Grava isso. Deus jamais. Deus não é louco, cara. Pô, tá achando que Deus é o quê? Louco? Que Deus não tem cérebro? Ele é dono de toda a ciência, sabedoria e poder. Ele sabe de todas as coisas. E ele jamais vai requerer de você aquilo que você não possa dar, aquilo que você não possa oferecer, aquilo que você não possa fazer, aquilo que você não tenha. Deus vai requerer de você segundo a sua capacidade. Então todos nós somos seres cheios de capacidade. Agora, quantas são as pessoas, como eu disse aqui, que por mais que sejam talentosas e cheias de capacidade, tem enterrado o seu talento por medo, exatamente o medo. E essa parábola dos talentos, ela mostra isso. A um foi dado 5,
ao outro foi entregue 2 talentos, talento era a moeda da época, e teve um que recebeu 1 talento. O que teve 5 foi ousado, foi para o mercado financeiro e multiplicou e fez 10. Até porque o Senhor confiou e viajou. O Senhor deles, né, entregou os talentos para que cada um pudesse multiplicar e foi viajar. Depois de um tempo, ele voltou para requerer aquilo que havia confiado. O que tinha 5, multiplicou e fez 10. O que tinha 2, multiplicou e fez 4. Eu estou conectado com vocês, por favor, me passe o feedback aí, hein, Alex de Oliveira? Vocês estão me ouvindo? Vai dando curtir, pessoal, porque quando vocês vão apertando o coraçãozinho, pelo menos de vez em quando, eu sei que eu estou online e que o meu áudio e meu vídeo está chegando até vocês. Muito obrigado. O que tinha 1 talento, diz a Bíblia que ele preferiu enterrar esse talento. E quando o Senhor requereu o talento, ele disse: não, porque eu tive medo, porque o Senhor é um homem muito cruel, um homem muito severo. Então repare que o covarde, ele sempre vai enterrar o talento que foi confiado do próprio Deus para ele. Cara, nós temos capacidade suficiente para vencer na vida. Grava o que eu vou te falar. Não dependa de ninguém. Não dependa de ninguém. Dependa única e exclusivamente de Deus e dependa do seu esforço, do seu talento, da sua capacidade. Agora, quando eu digo isso, eu não estou dizendo que você tenha que excluir-se de relacionamento social, que você tem que se ausentar de fazer negócios, porque isso é medo. O que tinha 5 talentos saiu a multiplicar. Foi negociando, negociando, comprando, vendendo. Deve ter caído, levantado, ganho, perdido, mas chegou uma hora que estabilizou. E de 5, ele fez mais 5. O que tinha 2 também foi confiado para ele, segundo a sua capacidade. E ele também multiplicou. Ele foi lá, saiu a negociar. E do jeito que ele sabia, e conseguiu multiplicar e fez 4. Agora, o camarada tinha apenas 1 talento. Ele tinha que fazer o dobro, de 1 para 2. Mas como ele se acovardou, ele não foi uma pessoa ousada. E a ousadia é um fator principal para aqueles que querem terminar o ano de 2020 com sucesso. Porque somente os ousados. Somente os ousados subirão ao pódio nesse ano de 2020, no final do ano de 2020. Só os ousados. Somente os ousados. Os que se acovardarem, tímidos, medrosos, aqueles que preferem transferir a culpa, veja se você não tem transferido a culpa. Às vezes você culpa muito os seus pais, você culpa muito o governo, você culpa muito a sociedade, você culpa a si mesmo, ou na verdade não a si mesmo, você culpa sua esposa, você culpa os seus filhos, você culpa todos. Você transfere a culpa. Só que, querido, você foi quem recebeu talentos segundo a sua capacidade. Então você, eu, todos nós somos seres humanos capazes, de reverter a situação que estamos vivendo. Então não adianta você ficar aí sentado, reclamando da vida e esperando o ano terminar. José Luiz, Joyce Silva, Octávio Campos,
Não adianta ficar sentado, lamentando, reclamando, chorando, se desesperando, tirando as calças pela cabeça, dando murros em ponta de faca. Não adianta arrancar os cabelos da cabeça. Não adianta. Todo o seu desespero não vai trazer a solução para você. Entenda uma coisa. Você é um ser capaz. Escreva aqui embaixo. E na hora em que você escrever, libere essa bênção. Escreva aqui. Eu sou capaz. E diga isso agora. Eu digo aqui, ó, diante dessa natureza. Eu sou capaz. Cara, eu sou capaz. Eu sou capaz de aprender coisas novas. Eu sou capaz de corrigir os meus erros. Eu sou capaz de reconhecer fraquezas e mudar, transformá-las em força. Eu sou capaz de aprender novamente. Eu sou capaz de corrigir. Eu sou capaz de me esforçar. Eu sou capaz de subir ao pódio. Eu sou capaz de sacrificar mais, de trabalhar mais. Eu sou capaz. Diga aí, isso, Aline. Você é capaz. Aline Cardoso, você é capaz. E eu vou te dizer uma coisa. Todas as pessoas, Yuri, Carlos Calisto, Josiane, Raquel Bandim, todas as pessoas que dizem que você não é capaz, é porque elas estão no grupo dos incapazes, dos derrotados, dos tímidos, dos covardes, dos medrosos, daqueles que não têm fé, ausência de fé. Então eles tentam puxar você para esse grupo. Eles tentam fazer com que você faça parte do grupo deles. Só que você é capaz. Você tem condições suficientes para mudar a sua vida. Esse ano, cara, não vai terminar. Eu vou ficar aqui batendo um papo com vocês, tá? Enquanto eu caminho. Esse ano não vai terminar sem que você suba ao pódio no final de 2020. Na virada do ano, no dia 31 de dezembro, você vai olhar para trás e vai dizer assim, ó, valeu a pena, valeu a pena, cheguei, chegou a minha vez, tô aqui. Você, inclusive, você vai entrar 2021, você vai entrar 2021 com muita força, com muita garra, você vai atropelar os capitães, deu para entender? Aqueles capitães que duvidam de tudo, que disseram para o profeta, nem se Deus abrisse janelas nos céus, isso que você está falando, essa profecia se cumprirá. E o profeta disse, tu verás, mas não comerás. Vou liberar aqui uma coisa, uma palavra. Você que não acredita, você não está acreditando, está achando que isso aqui é fogo de palha. Está achando que tudo que a gente está fazendo, essa maratona, bora reagir? Você está achando que isso aqui é empolgação? Então tá bom, tu verás, mas tu não comerás. Porque esse ano, quando nós fizermos a última live, vai chover testemunho aqui, vai chover resultados positivos, vai ter gente escrevendo e colocando os emojis de lágrimas. Sabe por quê? Porque você subiu ao pódio. Porque você conseguiu completar a carreira desse ano. Você vai terminar esse ano vivo, viva. Vai terminar esse ano saudável, cheio de saúde. Vai terminar esse ano próspero, com negócios funcionando e outros negócios engatilhados, preparados para 2021. Você vai chegar no final do ano amando e sendo amado. Você vai chegar ao final do ano cheio de Deus, cheio de fé, sem dúvidas. Tu vai chegar em cima,
e não como você talvez começou, por baixo. A Josiane diz: dentro da minha própria casa, toda vez que eu vou fazer alguma coisa, meu marido mesmo é o primeiro a falar que eu não consigo e que não vai dar certo. Não estou aqui jogando você contra o seu marido, mas ele está sem direção, sem sabedoria. E automaticamente, ao invés dele se associar a você, que está decidida a mudar, ele vai fazer de tudo para que você desista e passe para o grupo dele. Adalberto Ribeiro, é sempre assim. As pessoas que são fracassadas, as pessoas medrosas, elas, quando veem você tomando atitudes de fé, quando ela vê você dando passos largos, quando ela vê você esperançosa, esperançoso, quando ela vê você trabalhando, e mesmo que ainda não esteja aparecendo os frutos, porque olha só, tá vendo aqui? Muitas árvores, né? Esse é o Parque Serete, aqui de Anália Franco, de São Paulo, capital. Essas árvores, algumas delas são árvores frutíferas, mas toda árvore, antes de dar fruto ou seus frutos, primeiro ela vai dar o quê? Flores. Exatamente. Então talvez você não tenha tantos frutos esse ano, mas você vai terminar pelo menos florido. Por quê? Porque ano que vem vai dar fruto. Deu para entender? Uns conseguirão dar fruto ainda esse ano. Outros terminarão floridos, prontos para que venha 2021 e você dê muito fruto. Adriano Alves, seja bem-vindo. Pessoas âncoras, a Aline falou. Exatamente. A pessoa âncora só te puxa para baixo e não quer que você saia do lugar, porque ela não está disposta a fazer nada para mudar a vida dela. O Yuri Serra, olha, a participação de vocês é muito importante. O Yuri Serra está dizendo assim: infelizmente tem pessoas que não querem ver a gente em cima por nada, não ter o certo, não querem para nós também venha, tá? Acho que ele quis dizer o seguinte: não deu certo para as pessoas, então ela não quer que você avance, ela quer que você fique estagnada. Agora vamos lá, me ajuda aí, aperta o botãozinho aqui do compartilhar, manda para os seus amigos, que agora eu vou entrar no tema medo. Eu quero falar sobre isso. Porque você é cheio de talento, cheio de capacidade, cheio de dons espirituais, e fora os dons profissionais que Deus te constituiu, por que que as coisas não estão acontecendo? Porque você está com medo. Esse medo está sendo esta âncora. Talvez não seja uma pessoa que está te puxando para baixo. Talvez o que esteja te puxando para baixo seja, grava isso, você mesmo, o seu eu. É tanto medo que você tem que, infelizmente, você não tem coragem e muito menos nenhuma sombra de atitude, de nada, nenhum movimento para mudar a sua vida. O André Segretti: muito bom, pastor. Também estou caminhando 10 minutos por dia. Obrigado por me incentivar. Que bom que eu estou conseguindo te ajudar, querido. E o Iri Serra falou o seguinte: é isso mesmo, pastor. Muito bem, então vamos continuar aqui para você entender. O que que é o medo? O medo nada mais é do que a ausência de certeza, ausência de fé. E quem tem medo
de errar nunca acerta. Todas as pessoas que têm medo de errar, elas nem tentam. As pessoas são tão medrosas que elas nem tentam. E aí é a hora de você parar para pensar. Você já começou a fazer alguma coisa para mudar a tua vida esse ano? Ah, pastor, tentei, mas deu errado. Então, querido, tenta outra coisa. Tenta outra. Hoje pela manhã eu falava sobre as possibilidades. O Doutor Estranho no filme Vingadores, Guerra Infinita, ele preveu mais de 14 milhões de possibilidades. O Homem de Ferro perguntou, dessas mais de 14 milhões, quantas a gente... Uma. Apenas uma das 14 milhões de possibilidades, somente uma, eles iriam conseguir vencer. Você tentou duas, três, quatro, 10 possibilidades. E o que você fez, talvez, já desistiu. Você tem medo que as pessoas te chamem de fracassado, porque você já foi derrotado. Na verdade, não foi, isso não é derrota. Deixa eu usar o termo certo. Você tem medo que as pessoas te chamem de fracassado, porque você está tentando e ainda não conseguiu. Ainda não deu fruto. Ainda não alcançou o sucesso. Querido, você está na frente, porque você está tentando. Você está fazendo teste. Você não está tendo medo de arriscar. Você não está tendo medo de apostar as suas fichas. O Igor Cruz, ele diz aqui, deixa eu olhar aqui, eu tenho que ler e olhar para o chão, tá, pessoal? Como Pedro ficou com medo, afundou. Muitas pessoas, por conta do medo, não tomam atitudes para vencer. Exatamente. Se você ficar olhando para a água que toca no seu pé, você não vai andar sobre ela. Então você fica tão focado nos problemas. Pessoal, o que eu estou te falando não é coisa da minha cabeça, não. É experiência própria. Eu passei um momento tão difícil na minha vida que começou a dar bruxismo. Eu dormia rangendo os dentes. Sabe por quê? Eu só conseguia enxergar a derrota. Eu só conseguia enxergar o fracasso. Eu não conseguia, eu não via mais possibilidades. Não que elas não existissem. Não era isso. É que, infelizmente, eu estava com medo. E o medo era a ausência de fé. E sem fé é impossível agradar a Deus. E sem fé ninguém chega a lugar algum. Sem fé afunda. Então, demorou um tempinho para que eu pudesse entender que quando você não consegue, não quer dizer que você é um derrotado. Isso prova que você está no caminho certo. Aquela possibilidade não funcionou? Tente outra, porque Deus é contigo. 366 vezes está escrito na Bíblia: não temas, eu sou contigo. Até em ano bissexto, Deus prova que é com a gente. Deixa eu ler aqui. A Raquel Bandim: não costumo ser medrosa, risos, mas ultimamente me sinto acomodada na zona de conforto. Exatamente. E a zona de conforto é um perigo muito grande, porque é como você ficar deitado na praia, na água do mar. Você já deitou na praia? Não na areia. Você sabe boiar? Sabe o que é boiar? Você esticar o teu corpo na água, ficar olhando para cima, com os ouvidos submersos, braços esticados, pernas esticadas. Você fica boiando na água. Pelo fato do teu ouvido estar submerso, você ouve muito pouco o som das outras pessoas. E aí, sem que você perceba, a onda, sempre vai te puxar para o alto mar. Isso aconteceu comigo. A sensação, que maravilha. Eu só ficava escutando
eu só ficava escutando os sussurros, aquele burburinho de pessoas ao longe, e eu via a gaivota passar, aquela temperatura maravilhosa, aquela água gostosa. Meu amigo, depois de alguns minutos eu falei, peraí, deixa eu ir para a areia. Quando eu levantei, quando eu saí da posição de boiar, que eu procurei o chão, não tinha. E eu comecei a afundar. E aí, meu amigo, sabe o que aconteceu? Se já estava ruim porque eu estava afundando, piorou porque deu cãibra. Eu fiquei tão nervoso que o meu músculo trepou, deu cãibra. Veja se não é assim na vida. Já está ruim que está afundando. Para piorar, você tem cãibra, ou seja, você fica impossibilitado até mesmo de nadar. Só te resta sentir dor e ir afundando. O que eu tive que fazer? Controlar o meu desespero. Porque se eu não controlasse aquela dor e o desespero, eu ia afundar. Não vou mentir para você. Cheguei a beber um pouco d'água. Cheguei a engolir água salgada. Mas eu percebi que quanto mais agitado eu ficava, mais desesperado eu ficava, mais dor eu sentia e mais profundo eu estava indo. Então foi a hora em que eu busquei equilíbrio, aonde eu venci a dor, estiquei o músculo, comecei então a buscar o fôlego. E aí me recompus e voltei para a beira da praia, para a orla. Na vida é exatamente assim. O medo te puxa para baixo, você perde o chão. E aí começam a vir as dores e a tendência é só afundar. Por isso nós temos que reagir. Deixa eu ler alguns comentários aqui. Cadê? Você pode escrever que eu leio, tá? Um grande exemplo foi Abraham Lincoln. Exatamente, Carlos. Ele tentou a sua juventude toda e só com quase 60 venceu as eleições. Exatamente. Então ele não foi um derrotado. Ele só foi usando todas as suas possibilidades. Robson Alves, seja bem-vindo, Robson. Galera, dá um aperta aqui o botãozinho do coraçãozinho. Dá um like aí pra gente. E se você puder me fazer o favor de apertar o botão também do compartilhar, não custa nada. Mesmo que você não fique o tempo todo com a gente, outras pessoas receberão a notificação, poderão ficar aqui, poderão também falar comigo, trocar uma ideia, bater um papo, acrescentar também alguma coisa, e depois disso tudo fica salvo no nosso Facebook. E assim poderemos ajudar muitas outras pessoas. Mas vamos lá, para a gente aqui dar seguimento e andamento do nosso trabalho, do nosso papo. Você está com medo? Eu vou dizer uma coisa para você. Não é errado sentir medo. Se você sente medo, isso é a prova que você tem alma. Entendeu? Se você sente medo, você não é uma máquina. Você é um ser humano. E todo ser humano sente medo. Nós sentimos medo. É natural da natureza humana sentir o medo. Agora, o que eu e você não podemos é ser dominados pelo medo. Você não pode se render ao medo. Você não pode se entregar para ele. Por quê? Porque existe uma passagem na Bíblia onde Deus vira para um homem e diz, tão somente ser forte e corajoso. De novo ele disse, o Senhor, tão somente Josué, ser forte e corajoso. Então essa coragem e essa força são armas importantes e poderosíssimas que você tem que carregar com você para derrubar todas as muralhas, inclusive a muralha do medo. Você talvez não saiba, mas deixa eu te orientar e falar uma coisa aqui, uma curiosidade. Jericó era uma cidade que tinha ao seu redor muralhas intransponíveis,
quem estava dentro não conseguia sair e quem estava fora não conseguia entrar. Era quase que impossível. Porque se você derrubasse a muralha de fora, encontraria outra muralha dentro. O que fez Josué? Ah, simples não. Inteligente, sábio, determinado e corajoso. Ele ouviu a direção de Deus e seguiu à risca o que o Senhor havia lhe orientado. É o que a gente está procurando fazer aqui. Dar para as pessoas essa consultoria espiritual para que você possa avançar. Porque a maior dádiva é essa, é dar. Então o que eu tenho recebido, eu nunca vi que o maná, ele tem que ser consumido diariamente. Então todo dia eu recebo e todo dia eu passo para alguém. Josué dá 13 voltas, começa a gritar, começa a bradar, tocar os instrumentos, e a Bíblia diz que as muralhas ruíram e caíram. Sabe qual foi o milagre? A muralha de dentro, num efeito dominó, derrubou a muralha de fora. Dá glória aí, dá um glória a Deus que eu quero ouvir. Glória a Deus. Sabe o que isso quer dizer? A muralha do medo, da timidez, da covardia. Se você derrubar as muralhas dos complexos, dos traumas de infância, se você derrubar as muralhas que estão no seu interior, as muralhas que fazem você ficar com a vida empacada, as muralhas que colocam travas na sua caminhada, se você conseguir derrubar as muralhas que estão dentro de você, consequentemente, todas as outras muralhas que cercam a sua vida no exterior, problemas financeiros, sentimentais, físicos, profissionais, familiares, todas essas muralhas automaticamente serão derrubadas pela muralha do medo que já tombou, pela muralha do complexo que já caiu, pela muralha dos traumas infantis, dos traumas de infância. Quando você derruba o que está dentro, o que está fora, consequentemente também, ele cai. Vai cair. Então, queridos, por que que eu estou orientando vocês a também fazer exercício? Por que que eu estou te chamando para fazer uma caminhada aí no seu bairro? Para você fazer alguma atividade física? Para que você comece a dar passos e comece a conquistar, nem que seja pequenas coisas como completar 1 quilômetro de caminhada. E aí você coloca 2. E enquanto você está caminhando, você vai batendo um papo com Deus, vai falando com Ele, e Ele vai te enchendo de sabedoria, e você vai a cada dia mais como uma locomotiva que não para de pegar impulso, que não para de ter força, e vai queimando carvão, e vai queimando combustível, e mais veloz você fica, e mais estrada você vai alcançando, vai avançando, mais quilômetros vão ficando para trás. Porque agora, meu amigo, você já pegou um impulso, você já pegou o ritmo, porque foi derrubado tudo aquilo que te atrapalha. Então derrube isso, tire esse medo, tire tudo aquilo que está atrapalhando, todos os teus traumas. Sabe, principalmente quando você é de Deus, sabia que tem gente que é mais traumatizada por ser de Deus do que quando... Perdão, ela é mais traumatizada agora que ela é de Deus do que antes, quando ela era incrédula. Por ela ser de Deus, tudo a condena. E por tudo a condenar, ela tem medo de fazer qualquer coisa. Então ela não faz nada. Tudo ela acha que está desagradando a Deus. Tudo ela acha. Ela fala, não, mas tem que ver, tem que ver, tem que ver. Então ela começa a criar tantos traumas. Ela vai colocando tantas muralhas. Ela já tinha uma muralha. Agora ela está levantando mais tijolos, pedra sobre pedra. E está fazendo um forte.
Aí tá ficando difícil mesmo, cara. Cada dia mais sufocado, mais sufocada. Então, rompa a barreira do medo. Quem tem medo de errar, nunca acerta. Quem aqui você já teve medo? Se você quiser compartilhar com a gente, escreva aqui. Teve medo de fazer faculdade? Teve medo de namorar uma pessoa? Você gostava dela, mas teve medo de falar com ela? Você não teve coragem? Hoje é dia dos namorados. Era para você estar com alguém, com a pessoa que você ama. Mas você teve tanto medo, esse medo gerou dúvida, timidez. Você não falou, Deus já tinha te mostrado que era ele, era ela. Aconteceu? Outra pessoa, ousada, foi lá, falou e hoje está com ela, hoje está com ele. E você? Parado no mesmo lugar. Deixa eu ler alguns comentários. O Carlos disse, glória a Deus. Josiane, ela diz assim, eu comecei a fazer jiu-jitsu essa semana, pastor. E está sendo um grande desafio para mim. Jiu-jitsu é muito bom, tá? Está sendo um grande desafio para mim. Nunca me vi em qualquer luta. Nunca nem gostei. Cadê? Nunca nem gostei de assistir pela televisão. Mas eu mergulhei com tudo. Hashtag, bora reagir. Eita! Que maravilha! Ela diz assim, hoje de manhã, fazendo alongamento, lembrei das palavras do Senhor de ontem. Fiz com mais determinação. Aumentei a quantidade de vezes de um circuito. Maravilha, glória a Deus, Raquel. Cada dia, um passo de cada vez. Quebre recordes, nem que sejam pequenos. Mas estabeleça o seu limite, desafie você mesmo e vença. Vai superando. O Kleber acabou de chegar aqui dando boa noite. Vocês entenderam o que eu falei sobre medo? Se você entendeu, dá um... Desculpa estar ofegante, tá, pessoal? É porque eu tô caminhando e falando e segurando o telefone. Vocês entenderam o que eu falei sobre medo? Se você entendeu, dá um joinha aqui, um coraçãozinho, um like. A Marlúcia Araújo, pastor, eu voltei para a academia, está sendo muito bom para mim. Ih, que maravilha, hein, Marlúcia? Hashtag, bora reagir. Se você publicar no seu Instagram aquilo que você está fazendo, me marca lá, poxa, @prgianmadeira. Se for no Facebook, marca também, prgianmadeira, que aí eu vou compartilhar nas minhas redes sociais, tá bom? Deixa eu falar aqui, fazer um pedido. Você podia depois pegar esse link e mandar para pelo menos 10 amigos. Pedir os seus amigos para seguir a minha fanpage, curtir a minha fanpage, me seguir no Instagram. Peça. O nosso intuito é ajudar. O nosso intuito é fazer você levantar. O nosso intuito é fazer você romper as muralhas. Olha que palavra legal, olha que direção legal que Deus, o soberano, nos trouxe agora à noite. 5:30 da manhã, eu estava ao vivo. 7 horas, eu estava caminhando. Trabalhei até agora, volto para cá para completar a minha carreira. Completar o meu circuito diário. Vou para casa, tenho livros, tenho o meu livro para escrever. Tenho pelo menos umas 5 páginas a mais hoje. Tem que dar uns beijinhos na Vanessa. É dia dos namorados, tem que namorar. E é coisa muito boa. Então, eu aproveitei. Posso dizer, o dia de hoje, para mim, pô, foi muito proveitoso. Está sendo, ainda não acabou. Ainda está sendo. Mas por quê?
Porque eu decidi reagir. Eu decidi. Atendi muitas pessoas. Falei com muita gente. Bispo Giovanni Gabriel está aqui comigo. O bispo é testemunha. O tempo todo. O bispo Gabriel, Giovanni Gabriel, sabe que a gente fica trocando informação, ideias, criando metas, criando estratégias e avançando um dia de cada vez. O Paulo Cruz Filho, boa noite, pastor. Quando vai vir no Rio? Eu estive no Rio mês passado. Acredito que assim que passar a pandemia, eu volto. Vou aí no Rio de Janeiro e eu tenho dois eventos para fazer, né? Um no Rio e um no São Paulo, que é o Vivo por Ele. São as canções nostálgicas. Mas por conta da pandemia, nós tivemos que parar. Vamos lá. Hoje você aprendeu a derrubar a muralha do medo. Quando eu falava aqui sobre o Dia dos Namorados e que você talvez jogou fora uma grande oportunidade, talvez isso mexeu contigo. Por quê? Porque você deixou passar essa oportunidade. Como você teve medo e não teve atitudes de fé, alguém foi no teu lugar, fez e hoje está casado com a pessoa que você amou ou pior, ame. Meu amigo, destruir uma família você não vai. Só tem um jeito. Outra possibilidade, outras estratégias. Mas você vai ser feliz também no amor. Você não se capacitou. Tinha uma vaga de emprego, mas você não se esforçou. Você não se capacitou, não se preparou. Você perdeu. Você perdeu, perdeu. Mas não adianta chorar o leite derramado. O que você tem que fazer? Superar isso, enxugar as lágrimas e partir para outras possibilidades. Porque o que Deus está preparando, o que é teu, vai chegar. Você só não pode continuar agindo com medo. Medo não, nunca mais. Chega, chega de viver com medo. Se tiver que fazer, faça. O que você tem que fazer, faça. E faça agora. Pare de deixar tudo para depois. Desculpa de covarde é deixar tudo para depois. Desculpa de fracassado. Amanhã eu faço. Para amanhã. Vou repetir. Todo fracassado tem o hábito de deixar as coisas que ele tem para fazer hoje, ele tenta jogá-las para amanhã. Não seja fracassado. Nós ainda temos 6 meses até o final do ano. Ainda dá para fazer muita coisa. Ainda dá para a gente viver muito. Ainda dá para você emagrecer. Ainda dá para você pintar teu cabelo. Ainda dá para você fazer um corte diferente. Ainda dá para você ler alguns livros. Ainda dá para você fazer cursos online. Por exemplo, eu sempre invento alguma coisa, crio alguma coisa para colocar minha cabeça funcionando. Agora eu entrei no marketing digital, vendo online. E aí, tá gostando? Oh, lógico. Ah, lógico. Só que tem que estudar. Tô aprendendo. E não só isso, cara. Eu já coloquei na plataforma até o meu próprio produto. Olha só, não sou apenas um afiliado que eu posso vender os produtos dos outros, mas agora eu tenho também o meu produto dentro da plataforma. E é isso que é legal. Para mim, mais uma experiência, mais uma possibilidade, mais uma estrela. Bota isso no teu coração, cara. Para de ver a vida passar. Josué parou o sol e a lua. E tudo que você vê é quando o sol sai, a lua entra. Quando a lua vai, o sol aparece. E você, parado no mesmo lugar.
O Sol e a Lua trabalham talvez muito mais do que você, porque todo dia um governa o dia e o outro governa a noite. E você até hoje não conseguiu governar a sua própria vida. Então tome o exemplo do Sol, tome o exemplo da Lua e governe aquilo que Deus te deu, chamado vida. Governe a sua vida, lute por ela. Não deixe ninguém impedir você, nem você mesmo. Não deixe que nem você mesmo impeça você de realizar os sonhos que Deus colocou dentro do seu coração. Se você gostou dessa palavra, senta o dedo aqui no coraçãozinho e ó, bombardeia. Bombardeia, bombardeia de coração. Porque 5:30 da manhã eu vou acordar o galo. E pior que eu tô acordando, eu acordo primeiro que o galo. Tem um galo no vizinho e eu já tô acordado preparando a live e aí ele canta. Eu já tô acordado primeiro que o galo, rapaz. Eu quero é mais. 5:30 da manhã, vou esperar você para a maratona. Bora reagir. Tá disposto? É lá no meu Instagram, @prjeanmadeira. Queridos, lindos, lindos anjinhos do céu azul, obrigado por estar aqui comigo. Eu vou continuar por aqui. Eu ainda tenho que completar a minha meta de hoje. Eu disse para vocês, eu comecei com 5 quilômetros, primeiro dia, segundo dia, 6, terceiro, 8, quarto, que foi ontem, foram 10, hoje eu já caminhei 6 de manhã e agora eu vou caminhar 6 à noite, completando 12. Sabe o que é isso? Superação. Eu governo, eu decido, Deus me capacitou para que eu pudesse decidir a minha vida. Um forte abraço. Nunca pare. Continue na fé. Um forte abraço. Beijo no coração de vocês.